Abandonado a escola e perdoa a mãe por os seus conselhos ter jogado fora. Sei que a senhora só chora quando me vê nesse mundo de maloca. Sei que não é isso que tu queria, seu filho na droga. Uma grande decepção aconteceu na família desse ladrão. Latado na boca, o dia nós vira patrão. Mas era a nossa visão, essa era a nossa visão. Mas hoje aprendi, e hoje eu aprendi. E daqui pra frente quero ser um MC. Hoje eu aprendi, hoje eu aprendi. Por evoluir. E daqui pra frente quero ser um MC. Tá ligado, né, velho? Ele para. E aquela lá pesada. Qual será o momento em que ele vai voltar? Assim como cai, não dá pra ficar. E se continuar, só vem a piorar. Tô ciente, se eu for comentar, muita coisa não vai mudar. Então parou pra pensar. Analisa, tem coragem. Morador de rua, tá viciado no crack. Mó triste realidade. Mas é a pura verdade. Jovens com HIV, jovens não mais à vontade. Quando foi ver, já tá tarde. Quando foi ver, já tá tarde. Mó triste realidade. Que o que mais me dói de ver? A criança rebola, a mãe, sei o que fazer. Vai fazer o quê? Foi procurar bater, não vai resolver, certeza isso aí. Que mais me pode ver a criança rebola, a mãe, sei o que fazer. Foi fazer o quê? Foi procurar bater, não vai resolver, certeza isso aí. Já tá dito, já falamos, se for preciso nós falar de novo. Os caras lá gobando bem, daqui nós passou sufoco. Pagando isso é no olho gordo, foi preso na Lava Jato. E veio outro coro e gobou de novo. Já tá dito, já falei, se for preciso nós falar de novo. Os caras lá gobando bem, daqui nós passou sufoco. Já tá dito, já falei, se for preciso nós falar de novo. Presidente rouba bem, e aqui nós passou sufoco. Pagando isso é no olho gordo, foi preso na Lava Jato. Veio outro corno e roubou de novo. É século 21 e os caras não entendeu nada. Te tem gravata, dinheiro, jogo na privada. Ele entendeu nada. Vai pagar pra ver a descarga que ele deu. Tu não viu, eu também não. Que rouba bem é só papo de milhão. E os caras tá governando, tá saltando o ar que menor. Que trouxe do AG, isso aí é só isso aí. Tá ligado, bichão? Tá ligado, bichão? Será o momento que ele vai voltar?